dia, pessoal! Bom dia para vocês! Então, pessoal, conforme nós mostramos anteriormente, nós estivemos aqui nesse mesmo espaço que estamos novamente. E na época não fizemos o vídeo para o canal porque ele não existia, né? Nós gravamos muitas fotos e algumas pessoas perguntaram mais informações a respeito. E aí nós hoje resolvemos voltar aqui e registrar tudo para vocês da melhor forma possível. E hoje nós estamos aqui hospedado na Eco Pousada Meu Cantinho, dentro de Paraju, né? A região serrana do nosso estado, onde a gente tem gravado bastante sítio, pousadas, chácaras, né? Vários espaços daqui da região a gente tem mostrado para vocês e hoje não vai ser diferente. Então eu gostaria que vocês ficassem aqui com a gente até o final do vídeo para vocês conhecer tudo sobre a Eco Pousada Meu Cantinho, beleza? Bora lá ver esse lugar com a gente, pessoal? Bora! Então, pessoal, como vocês podem ver, aqui na Eco Pousada Meu Cantinho, ela fica no meio da natureza. Como todo mundo já sabe, é o que a gente curte, é o que a gente gosta de fazer. E a gente vai estar mostrando todo o espaço para vocês. Aqui, ó, atrás está ficando o lago. E ali, pessoal, é o estacionamento. E logo aqui atrás, nós também temos outros chalé, que é onde a gente está hospedado. E eu vou estar mostrando para vocês tudo agora. Vamos lá conhecer o nosso chalé? A Vila dos Chalés. É o Cantinho da Paz. Vocês vão conhecer agora, tá? Cada chalé tem o nome de um bicho. A gente está no... Cotia. Cotia. Vamos lá. Vamos lá que eu vou te mostrar. Então, pessoal, acabamos de chegar aqui agora no Cantinho da Paz, que é a vila onde a gente vai ficar, aonde fica os chalés que a gente vai ficar hospedado, e é o que nós vamos mostrar para vocês agora. E vou contar um segredo: no meio dos 6 chalés que tem aqui nessa vila, nós temos uma cachoeira e eu vou mostrá-la para vocês daqui a pouquinho. Bora lá? Ó, aqui é bem pensado, muitas cadeirinhas que eles fizeram com borracha, né, de pneu. Dá assim para as famílias se reunir, ficar aqui no finalzinho da tarde conversando. É uma vila mesmo. Vocês podem ver que ao redor tem 6 chalés. Então, pessoal, sabe por que eu parei aqui agora? Porque a gente vai mostrar isso para vocês agora. Isso, ó. Olha o detalhe lá atrás, ó. É uma vila mesmo de chalés. Olha a cachoeira nossa lá atrás. Gente, é muito bem cuidado, com capricho. É, assim, você se sente super bem, um aconchego. Vale muito a pena vocês virem passar um momento aqui. É um local assim de muito atraente, né? Para o nosso, para nossas vidas, para o nosso lazer. E a gente está aqui compartilhando com vocês. Olha quem está aqui atrás, pessoal. O nosso chalé, que eu vou mostrar para vocês agora, ó. Esse é o Cotia. Tá ali. Vou mostrar ele agora para vocês, beleza? Bora lá. E olha quem está aqui atrás. A nossa cachoeira, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, beleza? Bora lá, pessoal. E aí, pessoal, agora vem comigo que eu vou mostrar o chalé para vocês. Pessoal, ó, o chalé ele é bem completo. Ele tem um frigobar, onde você pode, né, arquivar as suas coisas. Aqui tem, ó, um banheiro com chuveiro. Ó, tem ele também, ele é quente, né? Porque as temperaturas aqui à noite podem esfriar um pouco. É composto, né, por ventilador, né? Esse chalé que tem um ventilador.
Ele é todo acabamento em madeira, isso traz um aconchego muito bom pra gente. Uma cama de casal e ela tem um auxiliar embaixo onde você pode estar colocando, né, trazendo alguém, os filhos, alguém que pode estar passando esse momento aqui com você, tá? É composto também por uma televisão, que a gente vai ver se vai receber os canais tudo certinho. E bem completo para você estar passando seu final de semana, sua diária aqui nesse local. Chalé Cutia. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be. Falando para vocês aqui que aqui a pensão ela é completa, né? Ela serve pra gente café da manhã, ela serve almoço e um delicioso café colonial, que é o que a gente está indo ali degustar agora. Então, eles já pensam justamente em estar oferecendo essa pensão completa, né, com alimentos, com as refeições, para você vir, para você aproveitar todo o espaço, não ter preocupação de ir para a cozinha, de fazer nenhuma comida. E a gente, como a gente já veio aqui uma vez, a gente pode falar isso com toda certeza. A alimentação deles é muito boa, muito gostosa, de qualidade e que ficou assim, lembranças. A gente tem lembranças da alimentação deles aqui. Então a gente vai mostrar tudo para vocês, tá? Fique com a gente e vocês vão ver tudinho daqui desse espaço. Beleza, pessoal? Bora lá! Então, pessoal, estamos subindo agora para a piscina. Vamos estar registrando agora tudinho lá para vocês. Vamos ver se o negócio aqui é bom mesmo. Vamos ver se essa piscina é boa mesmo, hein? Então, pessoal, vamos almoçar um pouquinho? Bora lá? Então, pessoal, hoje nada diferente aqui na Eco Pousada Meu Cantinho. Eu quero mostrar para vocês um pouquinho também do passeio de Tobata que está acontecendo aqui e está divertindo a galera que está hospedada aqui com a gente. E você também está convidado e não pode ficar de fora, sabe por quê? Porque aqui é o verdadeiro paraíso, tem de tudo para você, para sua família e para os seus amigos. Aqui na Eco Pousada Meu Cantinho, você vai desfrutar da melhor forma possível de tudo que o espaço tem para oferecer para vocês, beleza? Bora lá curtir esse incrível passeio de Tobata? Então vem comigo, pessoal!
estamos aqui gravando mais um pedacinho para vocês. Vou mostrar agora uma área de pesca, né? Aqui a gente está num deck para quem quer fazer sua pescaria aqui fora do sol, na tampagem. Um lugar todo estruturado, pessoal. Ele te atende da melhor forma possível. E aí a gente está aqui, ó, nesse deck de pesca. Que eu vou estar mostrando para vocês. E aí, pescadora, como é que faz? Aqui, ó, agora eu vou pegar uma tilápia de uns 10 quilos. Mostrar para vocês. Quantos quilos? 10 quilos. Daí para lá. Mostrar para vocês que é tudo muito pensado, ó. Pessoal, deixa eu só especificar uma coisa para vocês. Já viu aquele famoso ditado conversa de pescador? Eu vou perguntar de novo, que acho que nós não entendemos. Quantos quilos? De 10 quilos para cima. Um quilo pra cima, vai chegar em 10. Tiro zero, né? Mas vamos lá. Então, ó. Um zero à esquerda, pessoal. Tampado o deck, igual o Julimar disse. Vou virar a câmera pra vocês verem. Pera aí um pouquinho. Segura aí. E aí você fica aqui, ó. Naquele estresse, não tem? Cadê o estresse? Deixa eu ver. Só esperando a... Mostra isso pro pessoal lá. É, só não tem isca. Isso aqui, gente, os hóspedes têm que estar indo na recepção, tá? Da pousada. E... pegando com eles, tem um valor, né, simbólico, mas é onde você vai comprar a raçãozinha, vai botar aqui e vai estar aqui brincando. Pessoal, conforme vocês ouviram, é um valor simbólico, mas vale muito a pena. Sim. Pela alegria e satisfação que vocês vão ter de fisgar aquela tilápia de 10 quilos. Aí você pode escolher ficar aqui no deck tampado. Ó, vou mostrar em volta, pessoal. Ó, o lado é bem extenso. Ali, pessoal, tá os pedalinhos, né? Você pode sair dali com o pedalinho. Ó, pode estar pescando ali, pode estar pescando nessa orla todinha aí, ó. Ó, aqui é totalmente envolto ao deck, ó. Então, assim, pessoal, área aberta, cobre bastante o sol. Porém, eles pensando na gente, né? Nas pessoas que vão vir pra cá se hospedar, eles fizeram essa parte tampada para que você possa ficar sendo protegido pelo sol e possa curtir da melhor forma. Mas aqueles aventureiros que gostam de pegar um sol, não tem problema nenhum ficar margiando ali, beleza? Vamos lá gravar mais um pouquinho. Briscou? Ah, escapou. Nossa. Escapou. Escapou, pessoal. Isso é conversa de pescador, hein? Bora lá curtir mais um pouquinho desse espaço, pessoal. Vem comigo. Então, pessoal, acabamos de almoçar. Partir agora para o lago para fazer aquela pesca de tilápia junto ali com o pedalinho e o passeio completo. Olha o que nos espera: o lago, o pedalinho e a pesca de tilápia, porque a isca tá aqui, pessoal. O espaço ele é totalmente preparado para te atender. Você vindo aqui, você não vai ter falta de nada, porque a equipe é toda pronta e estruturada para te auxiliando, para estar te recebendo e te dando o melhor passeio possível aqui nesse espaço, beleza? Eu vou estar mostrando tudo isso aí para vocês agora, pessoal. Olha o lago aí, ó. Tilápia de 10 quilos, hein? Vamos pegar as tilápias de 10 quilos. Nossa, mas tá difícil a pesca, hein? Tá muito difícil. Nossa, 3 horas já não pega nada. E nem umzinho de meio quilo, velho. Mas tava cheio de peixe, viu? O peixe pra todo lado, mas ainda não. Caraca, velho. Calma aí. Cara, tira. Olha! Rapaz, a fritada tá garantida, hein? Gravou? Bichona bonita! Uhul! Funciona o pesque e solte! Oi! Cadê, Nicole? Cadê? Tem alguma coisa? Aê! Deixa nós ver esse peixão, deixa nós ver aqui. Rapaz, ó, oh, que peixão bonito. Quem pegou o peixão, ó.
aí, pessoal. Que sensação maravilhosa, a galera voando aí, ó. Pessoal, ela é baixa, não é muito rápido, muito seguro, muito tranquilo para poder fazer. É super indicado, equipamento de segurança, capacete, cinto, acho que é três pontas que se fala. É um sistema totalmente seguro e não tem aquela agilidade que muitas pessoas têm na mente, não. Pode fazer tranquilo o passeio de tirolesa aqui na Eco Pousada Meu Cantinho, beleza? O negócio tá tão difícil que a gente vai lá de novo. Bora lá. Levanta a perna agora? Não. Chega a perna. Aí. Chegou! As pernas travou. O pessoal tá falando lá que eles querem tirolesa lá pra cima agora. É. Bota por cima aqui. Cuidado com a cabeça. Pronto. Show, valeu, irmão. Obrigadão aí. Tranquilão, valeu. Aí, pessoal, missão dada, missão cumprida. Tirolesa aí, ó, de 800 metros. Quase 500 metros de altura. Missão dada, missão cumprida. Ó, suporte todo aí, ó. É isso aí. Ó, a galera tá vindo aí, ó.